Hey, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito bem. Gente, hoje eu vou começar um quadro novo aqui neste canal, que eu estou muito tempo querendo começar esse quadro, mas hoje vai. Vai ser o quadro de Presta ou Não Presta, é real ou fake. Esse quadro vai ser assim, eu vou pegar vídeos que têm milhões de visualizações e vou testar com vocês se eles estão falando a verdade ou não, se funciona ou não funciona, gente. Porque tem muita coisa por trás desses vídeos que eles não falam a real, né? Então, esse quadro vai ser para ajudar vocês. E se você tem algum vídeo que você queira que eu teste, vá lá no meu direct, me manda mensagem, ou então me fala aqui nos comentários que eu posso testar sim para você nesse quadro. Gente, antes que eu esqueça, tá rolando um concurso muito legal no meu Instagram que você pode ganhar R$ 500 na maior facilidade. Então, corre lá no Instagram, vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Corre lá e já participa que é muito fácil. É só seguir algumas regrinhas e você já estará participando. Então é isso, gente. Chega de enrolação e bora lá para esse vídeo. Gente, para poder iniciar esse quadro, o primeiro assunto que eu vou tratar aqui com vocês é como ganhar seguidores no Instagram. Porque, gente, o assunto procurado aqui no YouTube, toda semana aparece pra mim, lá naquele feed inicial do YouTube, uma pessoa falando sobre isso. E, gente, na maioria das vezes nem dá certo essas dicas que as pessoas te passam. Mas hoje eu assisti milhões desses vídeos e eu posso dizer pra vocês que eu peguei um vídeo que tem 2 milhões de views, é o vídeo mais visto sobre esses aí. E que uma técnica dele funciona. Ele deu 5 técnicas ali e uma funcionou. E eu vou passar aqui pra vocês qual que é de fato. Então a gente vai ver aqui agora se é real ou se é fake. Então bora lá, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. O vídeo dele tem 2 milhões de views. Vocês têm noção do que é isso, gente? É muita pessoa que vê esse vídeo. O que ele explica nesse vídeo? Que é pra você seguir várias pessoas famosas e aí vai aparecer seguidores pra vocês. E aí você deixa de seguir as pessoas famosas. Só que tem um porém, gente. Tem que ser a pessoa famosa. E a pessoa famosa que deu certo comigo, real oficial, é a Larissa Manoela. Eu não sei por quê, mas é ela que deu muito certo. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui. Eu tô com 3.427 seguidores e aí eu vou começar a seguir as pessoas a partir da tal da Larissa Manoela. Eu não sei por que raios foi essa menina, mas com ela que deu certo. Ó, vou lá no perfil dela, Larissa Manoela. Tô no perfil dela e aí, gente, eu vou seguir essa pessoinha aqui. E eu vou seguir pelo menos 25 pessoas dessas sugestões que aparecem depois que você segue ela. Ó, tá vendo que apareceu aqui? Essa ring light tá maravilhosa, né? Não tá dando pra você ver nada. Tá vendo que apareceu essas sugestões aqui? Eu vou seguir 25 delas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Todas que apareceram aqui foram com aquele selinho de verificado, ou seja, são pessoas bem famosas. E aí, gente, olha, eu tô com 3.427 seguidores. Deixa eu atualizar essa página para vocês verem se já chegou seguidor. Olha, já chegou 2. Então, gente, esse método é o que realmente funciona a partir da Larissa Manoela, porque eu não entendi não, mas com ela funciona real. Isso aqui, gente, são pessoas reais. E eu acho, a maioria das pessoas comentam nos vídeos que essas pessoas que aparecem aqui seguindo você, elas deixam de te seguir depois. Mas é porque, gente, elas estão querendo fazer a mesma coisa que você, só ganhar seguidores. E você não quer isso, você quer ganhar engajamento também. Então, o que que você deve fazer? Depois que essa pessoa te seguiu, ó, Natália Silva, tá vendo que ela tá seguindo muita gente? Às vezes ela ganha esses 19 mil seguidores que ela tem através desses métodos aqui que eu tô passando pra vocês. Você vai no perfil da menina, da pessoa que te seguiu, e aí você interage com ela, porque daí a pessoa não vai deixar de seguir, porque você tá criando um vínculo com ela, entendeu? A maioria das pessoas que reclamam que as pessoas deixam de seguir depois que segue, é porque você não cria um vínculo. Tem que criar um vínculo, curtir as fotos. Ó. Essa pessoa tem umas fotos assim meio abusadas, viu, gente? Desculpa. Meu Deus, não dá pra curtir muito não. Deixa eu ver. Já apareceu mais seguidor, deixa eu ver desse menino aqui. 45 mil seguidores. Ó, vamos curtir algumas fotos dele, interagir com ele. Não sei por que não dá pra comentar em nenhuma foto desse menino. Não aparece a opção de comentário, só aparece a opção de curtir e compartilhar. Não sei por que, mas enfim. Nessa brincadeira eu já ganhei 4 seguidores, mas aí você tem que interagir com a pessoa pra ela não sair fora do seu Instagram. Se você não interagir, minha filha, ela vai te seguir e vai rapar fora, entendeu? Então interaja, curte as fotos e aí você, se você quiser, você segue a pessoa também. A pessoa que te seguiu.
Mas geralmente essas pessoas que te seguem é porque tá fazendo a mesma coisa que você. Olha aqui, esse menino agora ele tá deixando de seguir. Tá vendo que o número dele tá caindo, ó, 192, 190. Ele tá fazendo aquele teste de seguir e deixar de seguir. Só que ele tá fazendo essas manhas aí de deixar de seguir, porque vocês viram que o número dele só foi caindo. Mas se você seguir uma pessoa e ela deixar de te seguir, eu já ensinei um truque aqui no canal pra você saber se a pessoa deixou de te seguir. Você não precisa ter aplicativo nenhum, é só usar as regrinhas lá que eu ensinei pra vocês e é bem facinho. O vídeo tá aqui no canal, acho que eu vou deixar aqui no card pra vocês. Se vocês quiserem olhar se a pessoa, como saber se a pessoa deixou de seguir, clica nesse card aqui que ele explica direitinho. Ó, já tô com 3.431. Só fazendo essa técnica boba de seguir as pessoas mais famosas. E depois, se você quiser, você deixa de seguir todas elas de novo a partir da Larissa Manoela, que eu não sei porquê. E depois você segue de novo pra poder fazer esse truque aí. E aí funciona demais. Só que uma coisa que vocês precisam saber, porque senão você vai ser bloqueado pelo Instagram, é que você não pode seguir muitas pessoas naquele dia ou então deixar de seguir. Você só pode seguir 20 pessoas por hora ou 200 pessoas por dia e deixar de seguir na mesma quantidade, porque senão o Instagram pode te bloquear. Então tenha muito cuidado na hora de sair seguindo essas pessoas aí e deixando de seguir também. E gente, pro seu Instagram crescer de fato, não é só essa técnica bobinha que todo mundo ensina que vai te fazer crescer. Eu não sei se vocês já repararam, mas a maioria das pessoas que ensinam aqui no YouTube como ganhar seguidores no Instagram são pessoas que têm influência, são pessoas já que têm um número maior. Então essas pessoas não conseguiram através dessas técnicas que elas te ensinam. Elas conseguiram através do trabalho que elas fazem aqui no YouTube ou o trabalho mesmo que elas fazem no Instagram. Então, pra você crescer de fato, você tem que ter conteúdo, você tem que ter postagem no seu Instagram. Faça pelo menos 6 a 10 stories por dia. Começa a criar um conteúdo que você tem afinidade, que você gosta. Começa a falar, nem que você inicie com poucas postagens na semana, mas pelo menos começa, porque eu tenho certeza que vai dar certo. Você vai crescer o seu Instagram postando conteúdo, porque é assim que a maioria das pessoas crescem, mas elas só te ensinam essas técnicas bobinhas aqui que todo mundo faz. Então, gente, olha só, como conseguir os primeiros 10 mil seguidores? Aborde no seu Instagram um tema que você domine. Você tem que dominar esse tema, porque se você começar a falar de um assunto que você não entende, minha filha, não vai dar certo. Poste todos os dias. Se você quer crescer rápido, é postar todos os dias. Use hashtags que tenham a ver com o seu nicho, público que você quer atingir. Poste nos seus melhores horários. Coloque sua marca d'água nas suas postagens. Marca d'água é aquele seu nomezinho, porque senão pode acontecer de uma outra pessoa pegar o seu conteúdo e falar que é dela, e isso é um assunto muito sério. Patrocine as melhores postagens. Tenha uma foto de perfil chamativa, cores fortes no perfil, e faça trocas de divulgação, que isso ajuda demais, gente. Troca de divulgação, uma pessoa te ajudando e você ajudando a pessoa, isso ajuda muito a crescer seu Instagram, porque o público da pessoa vai te conhecer, entendeu? E outra dica super válida pra você crescer no Instagram: o meu Instagram, como vocês puderam ver, ele não tem muitos seguidores, mas é porque eu não tenho tempo pra poder ficar empenhando nele. Ele tem várias dicas legais que eu tô começando a postar agora, mas gente, eu estudo pra poder prestar vestibular, então você sabe que é uma vida muito corrida e eu queria ter mais tempo sim pra poder empenhar, postar publicações e tudo mais, mas eu ainda voltei. Se você quiser ficar a par das dicas que eu posto no Instagram, segue aqui que lá tem muitas dicas legais, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, gente, as dicas que eu queria passar pra vocês são basicamente essa. Faz esse teste aqui de seguir os seguidores, que vai aparecer várias pessoas pra você e você interage com essas pessoas. Não precisa seguir elas, se você quiser seguir, pode. Mas interage, pelo menos curte as postagens, comenta na foto delas, que elas vão ficar no seu perfil, elas não vão sair. Porque a maioria das pessoas reclamam que essas pessoas seguem e depois vazam. Mas é porque você não interage com elas, são pessoas reais, não são robôs. Então, se você interagir, eu tenho certeza que elas vão ficar. E outra coisa, gente, poste com regularidade no Instagram. Se você quer crescer, a única coisa que vai determinar o seu crescimento é a sua frequência no Instagram, na plataforma. Porque o Instagram é uma plataforma de algoritmo. Quanto mais você postar, mais você vai estar aparecendo para as outras pessoas. Principalmente vídeos. Eu não sei se vocês repararam, mas os vídeos aparecem no Explorar. A capa do vídeo aparece bem maior no Explorar do que as fotos. Deixa eu colocar aqui para vocês terem noção do que eu tô falando. Olha o tamanho do vídeo.
O vídeo é esse e as fotos são pequenininhas. Ou seja, se você postar mais vídeos no seu Instagram, mais chance você vai ter de ser visível nele. Então posta bastante vídeo, posta de 6 a 10 stories por dia e posta as publicações que tem a ver com o que você gosta, que tem a ver com o seu nicho específico, entendeu? Eu tenho certeza que dessa maneira você vai crescer. E além de tudo, começa a postar nas ferramentas novas que o Instagram disponibiliza. Agora a ferramenta da vez é o Reels. Então começa a postar várias vezes no Reels, porque o Reels, gente, é uma maneira muito boa de poder atrair seguidores pro seu Instagram. Que o Instagram tá cada vez mais divulgando essa ferramenta para as outras pessoas. Então posta mais vezes na semana no Reels e marca hashtags. Você tem direito de marcar até 30, mas não precisa marcar 30. Marca algumas hashtags nos Reels, nas suas postagens, para você atrair outras pessoas que seguem as mesmas hashtags que você tá marcando. Então é isso, gente. Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa o like aí. Muito obrigado por ter assistido até aqui. E se você ainda não é inscrito, você tá perdendo tempo, tá? Já vou logo avisando que esse quadro promete aqui nesse canal. Então é isso, gente. Um grande abraço. Fiquem com Deus e fui!